Que é a Copel Colchões, uma loja que tem tudo para você dormir muito bem, dormir bem e acordar feliz, não é verdade? É verdade, porque aqui na Copel você encontra tudo para o seu conforto. O conforto é fundamental. É claro, você tem colchões nacionais, importados, tem toda a linha para decorar o seu quarto. Eles têm um andar com cama, para lençóis maravilhosos para os colchões importados. Eles têm as poltronas bárbaras, giratórias, reclináveis. Balanço, cabeceira, roupa de cama, criado mudo, tudo para deixar o seu quarto completo. E temos aqui esse conjunto box, o modelo Personalité da Prodorme, na medida de 1,58 por 1,98. Com pillow top de latex. Olha que bárbaro. O conjunto, gente, tá saindo quanto? O conjunto vai sair 6 pagamentos de R$456. Ou à vista por R$2.462. Na medida de 1,58 por R$1,98. Ou à vista ainda você pode pagar no cartão de crédito, porque a Copel aceita todos os cartões de crédito. Você merece esse conforto, resistência, durabilidade. Venha conferir, não perca tempo não. E o bom é que o colchão que a gente mostrou tem o tecido de jacar com tratamento antiácaro. E você está conhecendo aí toda uma linha maravilhosa. Está te esperando nessa loja linda e nova da Copel, que fica Alameda Lorena, não é isso? O 1724, de segunda a sexta, das 8h30 às 20, sábado, das 8h30 às 18. Alameda Lorena, 1724, com estacionamento, o telefone daqui? 3086-3883. Ou 0800? 1334-33. Tem também o endereço eletrônico, que é o www.copel.com.br. Durma bem, acorde feliz com Copel.